Oi, gente! A dica de hoje é super importante. Não abandone os produtos na sacola. Colocar o produto que você quer comprar lá não significa que ele está garantido. Durante a Black Friday, tudo pode acabar muito rápido. Então, não se esqueça de finalizar seu pedido. Pronto, agora vocês estão mais que preparados para aproveitar essa Black Friday aqui no Magalu. Beijos e boas compras! No meu canal do YouTube você encontra unboxings, reviews de produtos, comparativos, tutoriais e muito mais para descomplicar a tecnologia.